O que é ser mulher pra mim? O que é ser mulher pra você? Ser mulher pra mim é ter uma perseverança incrível. É perceber que em vários momentos tudo vai querer ser contra isso e a gente vai poder mostrar que a gente pode sim e pode cada vez mais. O que é ser mulher pra você? Ser mulher pra mim é já nascer numa batalha. Desde o início a gente já nasce sendo inferiorizada, sim. A gente luta pra conquistar um espaço, e se a gente luta, a gente também é julgada por isso, e se a gente é independente, a gente é julgada, e se a gente não é independente, a gente é julgada. E aí a gente luta pra ter um filho, e luta pra pagar as contas, e aí quando a gente consegue todas essas coisas pelo nosso suor e sacrifício, a gente ouve discursos machistas, misóginos. Então ser mulher é uma batalha, mas é uma batalha que a gente tem vencido. Mas tem muitos desafios nisso. Pelo menos eu acho que na nossa área no magistério, a gente encontra desafios o tempo inteiro. Nós que trabalhamos com o público do ensino médio, então, são poucas professoras mulheres, principalmente o público de terceiro ano pré-vestibular, e ouvir piadas, ouvir aqueles discursos, né, que já estão consagrados e a gente leva como se fosse brincadeira, mas que na verdade são sim discursos machistas. Isso pra mim é difícil. O que é pra gente ocupar esses espaços que geralmente são os homens que ocupam? A gente pensa que é fácil, né? Mas não é fácil. Mas só depende da gente também. Acho que depende de cada mulher também perceber que ela pode ocupar sim esse espaço e ela pode lutar pra conseguir esse espaço, né? Ela não tem que pensar que ela é inferior e nem que ela não vai conseguir nunca. Porque ela pode muito. É uma vitória a gente conseguir um espaço desse quando, na maior parte do tempo, a gente não vê mulheres ocupando esses cargos. Então, estar numa posição que a maioria é de homens, né? Homens ocupam. É muito gratificante saber que a gente conseguiu, né, fazer algo que tá pra além do comum. Mas, ao mesmo tempo, também, a gente se sente mais pressionada, a gente se sente mais cobrada e muitas vezes a gente vê um esforço muito maior e um reconhecimento muito menor. Qual conselho nós poderíamos dar para os homens? Homens queridos, entendam uma coisa, se vocês pararem de ver as mulheres como rivais e verem como aliadas, vocês vão ser muito mais felizes. Porque nós somos pessoas lindas, amigáveis, amorosas, somos competentes, temos potenciais tão bons quanto os de vocês. E é muito triste a gente ter que lutar pra provar que a gente faz tão bem o que você faz. E não porque eu não tenho capacidade, ou eu não fui treinado, ou eu não fiz algo pra melhorar pra isso. Simplesmente porque eu nasci mulher. Você acha que se eles ficassem do nosso lado, ajudaria muito mais. Se eles pudessem estar com a gente na nossa causa também, isso traria um conforto e traria uma coisa boa pra ambas as partes. Tanto pra eles, quanto pra nós. O que a gente pode deixar de mensagem diante dessas circunstâncias todas para vocês mulheres? É o persistir, independente do que todo mundo possa falar, você saber que você pode sim ter o seu espaço, pode sim conquistar o que você quer. Acho que é você acordar de manhã todos os dias e ter a certeza de que a gente é qualquer coisa que a gente quiser, menos sexo frágil.